Happy Harbor, 8 de agosto, 21h59. Miss Marte, telepatia. Não queremos as sombras interceptando a comunicação. Todos captando. Oh, que estranho. E tira a atenção. Não bastasse ter que codificar um vírus de algoritmo distribuído num computador com menos memória do que um relógio. Agora tenho que ouvir conversas na minha cabeça. Moça, você sempre reclama quando alguém tenta ajudá-la? Sujo, mal lavado. Apresentado? Aí, eu não preciso da ajuda de uma novata que tirou o arqueiro vermelho da equipe. A culpa não foi minha. Destino do mundo em risco. Foi ela quem começou. Vou ajudar a Miss Marte e o Superboy a patrulhar o local. Boa ideia. Devia pegar mais leve. Foi a flecha dela que salvou sua pele contra o Amasa. O quê? Não, foi o Ricardito. Aliás, o arqueiro vermelho, não foi? Não, exatamente. Tá, mas ainda assim não vou dar esse gostinho a ela. Eu ainda consigo ouvir. Ai! Não consegui pegar a Liga da Justiça. O vírus não é de muita serventia se não acharmos a arma. Pode rastreá-la? Minha névoa de utilidade não é uma arma. É ciência. Ciência brilhante. E claro que posso rastrear, mas preciso estar online. Ou então posso alugar um letreiro com a frase Mate-me escrita em neon. Nós vamos protegê-la. Rastreando a névoa. Filadélfia, 8 de agosto, 21h57. Roquette está nos rastreando, mas esse link é uma faca de dois gumes. Enviando localização agora. Quem nós temos perto de Happy Harbor é em Rhode Island. Gato. Ele pode ouvi-la. Todos nós podemos. Uhum, eu sei. Miss Marte, a doutora Roquette localizou a névoa. Reconfigure a bionave para que Robin e Superboy possam perseguir.